Não. Isto é que é importante. É, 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 é,
Pedro. Olha a foto dos amigos, olha o vídeo. Este gajo nada, este gajo nada. Hoje vamos todos aqui, tudo aqui. Olha, está sentado e a gente vê, pá. Está cansado. Aguenta! Bora! Vagar! Vamos andar! Andar! Aguenta! Vamos bem!
puxar aqui o cavalo outra vez. Bora, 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 bora. Aguenta, aguenta, aguenta! Aguenta, aguenta! Bora, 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 bora! Aguenta, aguenta! Aguenta aí, bora! Aguenta, aguenta agora, aguenta! Bora, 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 bora! Tá bom, tá bom, vamos parar! Thank you.